olhos dela. Peraí, que linda. Neta Norinha! Oi! Neta Norinha! Lindos seus ovos! Neninzinha, oi! Fala, oi! Fala! A pipoca acabou de sair do ninho. E o ovinho. Oxi! Ela não pode fazer nada, ela só deitou. A serragem tá até quente. Ela não pôs ovo nenhum, só deitou. A serragem tá até quente, pessoal, aqui, ó. Tá deitado em cima da tenurinha, cuidando dos ovos. Pessoal, levar vocês aqui no galinheiro porque tem novidade. Novidade. Novidade no galinheiro. Olha aqui. As ternurinhas já comendo. Ele tá respirando lá. Peraí. Ele tá mexendo. Não, só acho que ele não tá, não. Lá pro ninho. Ah, então vamos. O que você descobriu, Gabriela? Pra ver se ela tava chocando os ossos certos, aí eu vi se todo quebrado. Gente. Aí eu pensei, será que ela quebrou ele ou ele tá nascendo? Gabriela. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha, nossa, respirando. Gente, olha ali como é que é dentro do ovo. Olha, respirando. Tá doendo? Tá lá de baixo. Tem que colocar lá de baixo, porque senão... Ali, vai esquentar. Ele tá chorando. Ele tá chorando. Gente, tá nascendo os pintinhos. O meu tá mais respirando ainda. Tem festa no galinheiro! Tem festa no galinheiro! Os pintinhos estão nascendo! Olha aí, pessoal! As nossas galinhas e os pintinhos estão nascendo! Tá chocando aqui os ovos da galinha. Meu Deus, toda hora ele vem me chamar. Ele não deixa. Gustavo não deixa a galinha terminar de chocar os ovos. Toda hora ele vem aqui. Olha, olha. Terminaram de nascer. Que isso, a cabeça do meu? Cadê, cadê? Ai, tá nascendo mesmo. Olha ali. Que bonitinho. O da Gabriela ainda não, a Gabriela tá meio ali dentro. Tá ali dentro? Posso ajudar o da Gabriela? Tem que colocar debaixo dela pra ficar o calorzinho. Caraca, ele tá saindo. Oi. Olha lá. Chama de serragem da Gabriela. Ela me bicou.